Na Antártida, da TV. Improvisação mista, meus senhores! Nossa, você tem um... maçarico white ever. Pois é, eu não comprei o guia do viajante pela Antártica e vim despreparada, vim com uma maldita caixa de fósforo. Não esperava que me desse tão... E uma otária! Yes. A verdade é que estão morrendo de frio. Eu vim pra Antártica achando que eu ia encontrar uma pousada. E sabe como é? Essas pousadas pra turistas. Mas não encontrei nada. Só vejo esses malditos leões marinhos. Resorts, igloos, hotel. Acabaram de construir um resort aqui. O que você prefere? Ah, eu prefiro aceitar. Então, aceite. Segure. Puxa, aqui é tudo tão branco que eu nem vejo a fumaça. Eu sou a porta do resort. É tão moderno, são essas portas meio falantes, sabe? Puxa, mas é uma porta de gelo. Nossa, é uma porta de gelo. Uau! What heavens? Nossa! Boa tarde. Boa tarde. Você é uma esquimoa? Sim, esquimoa. Ah, nativa. Sério? Viajei lá de lá de cima até aqui embaixo e abri minha pousada aqui no sul, na verdade. Aqui temos o Iglo Master. Ah! Sim. O Iglo Blaster. E o Iglo Faster. Eu tenho uma reserva no Iglo Master. James! De fogo de novo, né? De fogo de novo! Trabalhando de fogo, sua manguaça! Olha, é muito difícil aguentar a onda aqui na Antártida, viu? Só bebendo uma geladinha. Ela quis dizer que eu tô de fogo, sabe? Pega o Sweet Master que tem lareira. E frigobar! É! Isso é um animal doméstico? Daqui da região, é. Só temos os cachorros em outra cidade. A gente pode obter a chave do quarto? É só queimar, é só queimar. Ah, Master! Bom, então vamos. Por favor. O senhor se incomoda de dividir a sua Sweet Master comigo? Cuidado pra não endurecer, viu? Nossa, agora eu já vi que quem tem um maçarico tem tudo nesse lugar. Entre. É incrível, o frigobar é a cara da porta do resort. Aqui na Antártica não tem muitos fabricantes desse tipo de material. Eu sou fã dos frigobar daqui. Eu estou em curto. Eu estou em curto. Resolvo eu começar um incêndio. Os dois automaticamente freezes.
tá? Ele toca nas costas de alguém, alguém sai e ele retoma uma nova cena com a pessoa que ficou no gramado. Senhoras e senhores, quem não entendeu, pergunta para as pessoas do lado, né? Vamos fugir hoje da cadeia. Legal. Os cardíacos saiam da sala. Que esta mulher agora vai se transformar. Meu pai me deu um presente. Legal, meu, da hora. Pula! Ai, um anãozinho, senta aqui, ó. Nossa, desse tamanho, meu menino já cresceu, tá certo? Mas o meu começou a andar quando ele era desse tamanho. Ai, uma fofoluxa. Ah, acho que vou ficar com essa mesinha de centro. Gente, ele tá encolhendo. O produto é assim, entendeu? Então eu queria lavar e fazer chapinha. Então você vai colocar a agulha na linha. Você dá um vasinho na ponta. E depois nós podemos ser. Vai ser um prazer fazer negócio com você assim aqui, Harry. Bem, acho que acabamos de fazer um grande negócio. Bom negócio, parabéns. Parabéns, Harry. A mansão é toda sua. Espero que você desfrute. Que você tenha um tempo. Dá um abraço.
da hora.